Olá, amiguinhos, tudo bem com vocês? Então, hoje eu vou falar baixinho, eu vou fazer uma trollagem com o Natan. Eu vou dizer para ele que eu vou fazer um penteado no cabelo dele, mas na verdade eu vou pintar e depois eu vou ver o que que ele vai dizer, como é que ele vai reagir quando ele ver que o cabelo dele tá pintado, ok? Já já eu volto. Então, amiguinhos, já estamos aqui de volta, né, Natan? Antes de tudo, não se esqueça de se inscrever no canal e deixe o seu muito like, amiguinhos. Então, hoje eu vou fazer um penteadinhozinho aqui no Natan, tá bom? E vamos ver como é que vai ficar, né, Natan? Você quer fazer o penteado no cabelo? Diz pros seus amiguinhos que você quer fazer o penteado no cabelo. E depois eles dizer o que que eles acharam do seu penteado, né? Então vamos lá? Vamos. Você fica quietinho, a mamãe vai fazer o penteado, tá? Tá. Tá bom? A mamãe mesmo que tá gravando, vou tentar fazer o melhor aqui pra vocês. Né, Natan? Então, eu vou pegar a escova aqui. Vou pentear seu cabelinho, ó. Abaixa a cabeça. Abaixa, não pode ficar olhando. Isso, ó. Eu vou pentear aqui atrás. Não pode olhar. Ó. Fica assim. Vou passar aqui, ó, o pente. Pentear. Vou passar um creminho. O que que vocês acham, amiguinho? Como é que vai ficar o cabelo dele? Será que vai ficar bonito com esse novo penteado? Vai ficar muito legal, não vai, filho? Vai. Isso aí. Então, abaixa a cabecinha agora da mamãe, vai passar o creme. Creminho muito bom no cabelo, cheiroso. Não pode olhar, tá? Ó, é um creminho muito bom. E o cabelo fica lindo. Olha que lindo que tá, amiguinho, o cabelo dele. Olha que legal. Deixa eu passar o pente. Vou pentear agora. Nossa, que lindo você tá. Não pode olhar. Não pode. Tem que abaixar a cabecinha, senão o creme cai no olho. E seu olho vai arder, tá bom? Deixa eu passar só mais um pouquinho aqui. Fica com a cabecinha baixa. Isso. Menino obediente. Abaixa a cabeça. Você só pode ver no final, tá bom? Tá. E aí você vai dizer se você gostou ou não. Não tá lindo, amiguinhos? Ficando? Olha que legal. Eu tô amando esse penteado. Fica assim. Agora, só vou passar o pentinho aqui mais uma vez. Tá ficando muito, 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 muito bonito. Obrigado. Olha que lindo, gente, que tá. Caramba, filho, tá muito lindo. Fica assim, continua. Agora é a última, tá bom? Muito lindo. Tá gelado, é o creme, fica assim. Tá gelado? Não pode olhar, não. Tá bonito pra caramba. É o creme, que é assim, mas depois ele fica direitinho. Some a cor. É só pra ficar molhadinho. Tá bom? Levanta a cabeça. Só não pode olhar pro telefone agora, que é surpresa. Surpresa a gente não pode olhar. Né? Ah, mamãe era pra ter vendado seus olhos. Agora fecha o olhinho. Fecha o olhinho que eu vou passar aqui. Não pode abrir, porque senão vai cair no teu olho creme. Tá bom? Fica assim. Pera aí. Assim. Isso. Fecha o olho. Bem fechado. Ai, tá gelado. Caramba. Tá muito lindo. Ih, caiu um pouco aqui, filho. Fecha o olho, fecha o olho, fecha o olho pra não escorrer. Caramba, tá muito linda essa arte que a mamãe tá fazendo. É, o papai vai ver sua arte. Vai ver minha arte, papai? Fecha o olho. Ih, ele vai amar então a minha arte. Sabe por quê? Porque ele vai amar. Porque eu tô amando. Eu amei, deixa eu limpar aqui. Não pode olhar, fecha o olho. Tá muito linda, abaixa a cabeça. Então, amiguinhos, não pode olhar, Natan. Olha, amiguinhos, como é que tá legal. A
agora. Eu vou levar o Natan no espelho. Não é, Natan? Sim. Você tá ansioso pra ver como é que ficou seu cabelinho? Sim. Tá? Sim. Então nós vamos ver, tá? Se você vai me dizer se gostou ou não, tá bom? Tá. Então vamos lá, levanta. Pera aí. A mamãe vai te levar. Tá. Vamos lá no espelho. Diz aí o que você achou, filho. Caramba, você gostou? Olha seu cabelo como é que tá. Olha, baixa pra você ver. E aí, você gostou? Que cor tá seu cabelo? Gostou do penteado? Tá legal? Olha que legal. É, olha aqui. Olha aqui, vamos ver aqui pra você ver como é que ficou legal. Olha o seu cabelo, como é que tá, filho? Olha aí como é que tá seu cabelo. Abaixa um pouquinho pra você ver. Gostou do seu cabelo? Olha, que legal. Seu cabelo tá verde, igual o Hulk. E aí, o que você achou? Você gostou? Sim. Diz pros seus amiguinhos então que você gostou. Fala pra eles fazerem também, pintar o cabelinho, pedir o papai, a mamãe, se pode, né? Então, como é que o Fufi fala? Deixe o seu like. E até os próximos. Tchau, tchau! Você quer tirar da cabeça? Tchau, amiguinho! Tchau, tchau!